meu amigo, olá minha amiga, tudo bem com vocês? Por aqui tudo tranquilo e abençoado. Hoje eu estou indo em direção a Comendador Venâncio. Comendador Venâncio é o quarto distrito do município de Itaperuna, estado do Rio de Janeiro, região noroeste do estado. Hoje eu estou indo sozinho, a Soninha não vem comigo, né? A Sônia, a Pitu, a minha Pituzinha não veio comigo hoje. Hoje eu estou sozinho, estou indo aqui porque ela está trabalhando e eu então estou aqui fazendo esse vídeo de hoje sozinho. Mas estou na companhia de vocês, na companhia de Deus em primeiro lugar, né? E nós estamos aqui então apresentando para vocês hoje Comendador Venâncio. Antes de mais nada, eu quero pedir a você que se inscreva no nosso canal, tá? Se inscreva, ativa lá o sininho das notificações e também assista nossos vídeos inteiros, tá? E a gente precisa da audiência de vocês. Precisamos inteirar nossas 4 mil horas de audiência aí para a gente monetizar esse canal e assim então dar condições da gente estar fazendo esse projeto acontecer. Porque nós não conseguimos ainda apoio praticamente nenhum para ajudar a gente nas despesas desse projeto. É um projeto dispendioso, né, que gera despesas para nós. Então precisamos do apoio de vocês. Então quanto mais tempo vocês ficarem no vídeo, para a gente é melhor, tá? E se inscreva no canal. Se você está assistindo esse vídeo porque você está gostando, porque você gostou de algum conteúdo nosso, então por favor se inscreva no canal. Porque outra coisa que eu estou observando também é que mais ou menos 70% das pessoas que assistem os vídeos aqui do canal não são inscritos. Então eu preciso que vocês se inscrevam no canal. Nós já passamos aí de 2 mil inscritos, mas o nosso canal precisa crescer mais, né? Precisamos do apoio de vocês. Então se você está gostando desse conteúdo, se inscreva no canal, tá? Deixa seu like, comente aí, diz o que você está achando do vídeo, né? E assista, né, o vídeo todo aí para você ver todo o nosso trajeto. Então fica com a gente aí que nós vamos seguindo aqui, indo para Comendador Venâncio, quarto distrito de Itaperuna. Te convido então a dar uma olhadinha nas descrições desse vídeo, vendo ali o que nós temos de melhor, né? Nós temos ali também o link do nosso apoiador cultural, que é o Hortifruti 1º de Maio, tá? Você pode seguir o Instagram deles, se você é morador de Itaperuna, pode estar fazendo o pedido do que você precisar na sua casa e eles entregam prontamente para você. Alô, Natan, tudo bom, Natan? Natan é o proprietário lá do Hortifruti 1º de Maio. Dá uma chegadinha lá, visita, porque são pessoas boas, têm produtos ótimos e são nossos apoiadores. São os únicos até agora, tá? E se você que está assistindo esse vídeo é dono de algum comércio e tem vontade de anunciar, anuncia com a gente, tá? Porque nós estamos trazendo aí conteúdos todas as semanas, fazendo bons vídeos, e nós temos também as outras mídias, né, para divulgação, que é o nosso Facebook, a nossa página oficial lá do Facebook também, tá? E o nosso Instagram. Então anuncia com a gente, tá legal? E, bom, eu vou trazer para vocês a partir de agora imagens da chegada de Comendador Venâncio, quarto distrito do município de Itaperuna, estado do Rio de Janeiro, região noroeste. Esta é a série Andando Por Aí, do canal TV Noroeste RJ. Bom, aí nós estamos então chegando a Comendador Venâncio, estamos na BR-356, né? E agora nós vamos entrar aqui à esquerda, seguindo direto que vai para Muriaé, viu? Mas aqui agora nós vamos entrar à esquerda e vamos então chegar em Comendador Venâncio, isso aí é a rodovia Presidente João Goulart. E eu quero neste momento mandar aqui um abraço para todas as mulheres pelo Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março. O meu abraço a todas, especialmente a minha mãe, Dona Matilde, a minha esposa Sônia, as minhas irmãs Maria das Graças, Giselda e minha cunhada Kênia Coutinho, né? As minhas cunhadas também, Ruth e Thaís. Grande abraço a todas vocês e a todas as mulheres aqui de Comendador Venâncio e a todas as demais que estão assistindo este vídeo em qualquer parte do Brasil. Que Deus possa abençoar grandemente a cada um de vocês. E agora nós vamos sair aqui da rodovia Presidente João Goulart e estamos pegando aí a rua Santo Antônio, em direção à Capela Santo Antônio, aqui em Comendador Venâncio. E Comendador Venâncio é o quarto distrito do município de Itaperuna, localizado ao noroeste do estado do Rio de Janeiro.
O nome da localidade é uma homenagem ao comendador Venâncio José Garcia, um dos homens influentes da região no século XIX, proprietário da Fazenda Santo Antônio. Foi um dos fundadores das primeiras fazendas do território, que posteriormente formaria o município de Itaperuna. Seu pai, José Garcia Pereira, foi a terceira pessoa de fora a visitar a região e depois se fixar. José é patrono, inclusive, de Laje do Muriaé, que é outro município que nós já fizemos o vídeo lá, vizinho aqui de Comendador Venâncio. Venâncio também dá nome a uma escola municipal da localidade. O comendador José Venâncio Garcia foi um expressivo líder monarquista da região que, por seus méritos, recebeu das mãos do imperador Dom Pedro II a comenda de honra ao mérito. Foi um dos fundadores de São José do Avaí, hoje o município de Itaperuna. E aí agora nós chegamos então na Capela Santo Antônio, que é aqui no número 660 da Rua Santo Antônio. É uma capela também histórica que faz parte aí da história do distrito de Comendador Venâncio, né? Então está aí esta capela que está na Rua Santo Antônio. Bom, então você está vendo aí ao fundo lá é o salão paroquial. E agora nós estamos seguindo ainda na Rua Santo Antônio e vamos entrar agora na Rua Joaquim Muniz, que vamos até o finalzinho dela mostrando aí um pouco dessa área de Comendador Venâncio. No ano de 1884, a Companhia Estrada de Ferro do Carangola inaugurou a estação de Laje. Na década de 1940, a estação teve o seu nome alterado para Comendador Venâncio, provavelmente por causa da distância da estação em relação à localidade de Laje do Muriaé, e também porque esta se tornou um município cuja a estação ficou fora dele no território de Itaperuna. Nós chegamos aí então ao final da Rua Joaquim Muniz. E agora nós vamos retornar pegando lá na Rua Napoleão Gonçalves, que é outro trecho de Comendador Venâncio, e essa rua vai sair lá na BR-356. Nós fizemos um trecho dessa rua aí, né, para mostrar mais um pouco dessa área de Comendador Venâncio. E você que está aí assistindo este vídeo, gostaria de mandar um recado para você. Nós temos em Itaperuna agora uma escola de violão, teclado e canto, e você não pode perder essa oportunidade. Nós temos horários de terça a sexta-feira, a partir de 8 horas da manhã até o meio-dia, e das 14 até as 22 horas. E aí agora nós voltamos para Presidente João Goulart e vamos ali entrar à direita, pegando a rua Garcia Pereira, que leva aí ao centro de Comendador Venâncio. Comendador Venâncio tem uma história bonita, né? Nós falamos da estação agora há pouco na história e nós vamos estar mostrando daqui a pouquinho a estação. Aí à direita nós temos a rua Coronel José Tibúrcio e agora nós estamos chegando ao centro. Ali à esquerda nós temos a Capela de São Sebastião, que nós vamos estar mostrando para vocês agora. Aí a Avenida do Centro, e então agora está aí a Capela de São Sebastião no centro de Comendador Venâncio. É uma construção antiga também, uma coisa bem legal, faz parte da história de Comendador Venâncio. Vocês estão vendo aí então a Capela de São Sebastião. E aí agora uma vista aí para a Avenida Bruno da Silveira. Essa é a Avenida Bruno da Silveira, que é o centro aí. E agora então nós vamos caminhar em direção à antiga estação ferroviária de Comendador Venâncio. Essa estação que foi criada no ano de 1884 pela Companhia Estrada de Ferro do Carangola. Ela a princípio chamava Estação de Laje e depois foi mudada para Comendador Venâncio, porque essa estação fazia parte de Laje do Muriaé. Mas por ficar longe, né, provavelmente eles mudaram
para Comendador Venâncio. E ela está aí até hoje, faz parte da história, ela foi mantida, né, reformada. Eu estive conversando com o Maurício, que estava me falando, que eles vão agora reformar a parte interior dela e vai ficar muito no capricho aí. Mas já está bonitinho, viu? Por fora já está bonito, até mesmo por dentro. Eu filmei também imagens por dentro da estação. E você vai estar vendo, então, daqui a pouco as imagens internas. Eu volto a falar para você não deixar de se inscrever no nosso canal, tá? Canal TV Noroeste RJ. Nós temos feito vídeos de todos os municípios da região noroeste do estado do Rio de Janeiro e também de alguns distritos. Então se inscreve no canal, ativa lá as notificações, no sininho, para você ser notificado toda vez que colocarmos um vídeo novo, tá? Nosso canal está crescendo, graças a Deus, e precisamos do seu apoio aí, nos dando audiência e também divulgando para que outras pessoas possam ver os vídeos, né, e conhecer aí os distritos e municípios da região noroeste do estado do Rio de Janeiro. Essa é a estação, né, antiga estação de trem, estação ferroviária de Comendador Venâncio, que hoje faz parte da cultura, né, o centro cultural aí de Comendador Venâncio. Nós vamos estar mostrando um pouco por dentro agora. Tem um auditóriozinho bonitinho, que segundo o que o Maurício me disse, vai ser melhorado, né? A estrutura interna aí e tal, e vai ficar mais bonito ainda. Aí tem um pequeno palco, né, para realização de eventos culturais, e tem algumas coisas guardadas lá em cima, né? Faz parte ali da cultura. E aí agora nós estamos saindo então da Rua Bruno da Silveira, que é o centro, e nós vamos mostrar para vocês a gruta. A gruta também é algo importante, histórico ali, turístico, né, da região. É um ambiente bonitinho, bem cuidado também, tá? Está bem no centro de Comendador Venâncio. Essa aí é a Rua Coronel José Tibúrcio, e agora você está vendo a Rua Maria Augusta. E agora então seguimos do outro lado da Rua Coronel José Tibúrcio e estamos aí chegando na Rua Firmino Bastos. Essa é uma praça, né? Praça Olavo Garcia. E aí você está vendo a pracinha, né? Uma visão mais ampla. É um lugar bem interessante. Nós vamos chegar daqui a pouquinho no colégio, né? Aí um cachorrinho bonitinho que estava deitado lá, que eu também dei prioridade para a imagem dele. Você continua vendo aí a praça, né? E agora nós vamos então visitar o Colégio Estadual Nicolau Bastos Filho. Fomos muito bem recebidos ali pela diretora e sua equipe, fizemos alguma tomada de imagem interna. Eles estavam fazendo um trabalho ali, né, com a população. É um colégio estadual. É o Colégio Nicolau Bastos Filho. E agora nós estamos mostrando aí a parte de cima lá do colégio. E uma visão lá da quadra, né, de esporte que eles têm. É um lugar bem cuidado aí, uma muda, né, de pau-brasil, né, uma coisa tradicional, histórica no nosso país. Aí estamos saindo do colégio. E agora estamos mostrando aí uma igreja Assembleia de Deus que fica bem em frente ao colégio, né? É isso aí. E agora nós vamos então sair daí, continuando na Rua Firmino Bastos. Nós vamos continuando então contando a história de Comendador Venâncio. Em 1917 foi construída a primeira estrada de rodagem com capital privado, ligando a estação ferroviária de Laje, hoje o distrito de Comendador Venâncio, ao distrito de Laje do Muriaé, hoje o município de mesmo nome. Em 1935, o Departamento Nacional do Café abre em Comendador Venâncio a usina de café para atender a produção cafeeira da região. O Banco Predial do Rio de Janeiro instala-se no distrito em 1938, provocando maior desenvolvimento econômico. Posteriormente também, se instala o Banco Fluminense da Produção, que não teve êxito e muitos perderam parcelas em depósitos.
Mais tarde foi criada a Cooperativa de Crédito Itapuca, idealizada por João Goulart Ligier. E vamos agora pegar a rua Arão Garcia, que vai nos levar ao estádio Arão Garcia, do Esporte Clube Venancense. Nós vamos estar mostrando para vocês, fui muito bem recebido ali pelo rapaz que toma conta lá, muito simpático. E nós mostramos então para vocês agora, por dentro, né? Lá no estádio Arão Garcia, o Esporte Clube Venancense. Então vocês vão ver agora essa imagem. O campo está muito bonito, muito bem cuidado. Nós parabenizamos lá a direção por esse capricho, né, em manter uma coisa tão interessante para o distrito, né? Bem cuidadinho. Esporte. O Esporte Clube Venancense, com as cores verde e branco, adquire em 1950 o terreno onde ergueu o Estádio Arão Garcia, estádio próprio do clube. Seu nome remete-se a Arão Henriques Garcia, poeta, filho do comendador Venâncio e doador do terreno, que anos antes, em 1930, juntamente com Paulo Bastos e os jogadores Feijão, Campinha e Zezé, foram os responsáveis por introduzir a prática do futebol na localidade de Comendador Venâncio. Então está aí o campo de Comendador Venâncio, né, do Esporte Clube Venancense, né, que é o estádio Arão Garcia. Aí está o campo, né, um campo grande com arquibancadas, uma boa parte dele em torno tem arquibancadas. E aí acontece, né, vários jogos lá, os times aí da região. E agora nós vamos seguindo na rua Arão Garcia, que termina lá na BR-356. É uma rua que leva até a BR-356, que é a pista que passa aí na ponta, ligando lá para Muriaé, virando à esquerda, vai para Muriaé, e virando à direita, vem em direção a Itaperuna. Então você está conhecendo hoje o distrito de Comendador Venâncio, que é o quarto distrito do município de Itaperuna. Aí nós estamos na rua Escada 3, ela também vai direto lá na BR-356, né? Quase todos os caminhos aí levam para a BR-356, que é a rodovia que passa do lado de Comendador Venâncio. É a mesma que passa também em Retiro do Muriaé, que foi o outro distrito que nós mostramos em outro vídeo passado, né, que você pode estar vendo aí também, pesquisando aí no nosso canal. Nós temos também o vídeo da semana passada que nós fizemos em Raposo, né, que é outro distrito bonito, que pertence também ao município de Itaperuna, é um distrito turístico, né? E aí agora nós estamos pegando a continuidade da rua Cândida Rosmaninho, estamos indo até lá o finalzinho dela. Enquanto isso, eu vou falar um pouquinho mais da história. Nós vamos até o final dessa rua e vamos voltar na parte de cima dela ali, pelo outro lado. Daqui a pouco nós vamos estar, então, mostrando também a companhia de energia, né? A hidrelétrica, que foi criada no ano de 1913 por Nicolau Bastos Filho e o francês Rulhenderense. A companhia Força e Luz Norte Fluminense, usando a Cachoeira da Fumaça no rio Muriaé, que pertencia ao próprio Nicolau e ao José Cerqueira. No ano seguinte, a empresa passa a fornecer energia para a Laje do Muriaé, Miracema, Santo Antônio de Pádua, Pirapitinga e Tombos. Mais tarde, abrangendo outras localidades vizinhas. Em 1928, o prédio original foi ampliado, dotado de 3 geradores de fabricação suíça. Então, daqui a pouco nós vamos estar mostrando essa estação. Fica com a gente até o final do vídeo. Aí você está vendo a quadra de esportes, né? A quadra poliesportiva de Comendador Venâncio, né? Que atende aí a população local, a criançada fica brincando. Inclusive, quando eu estava filmando, tinham crianças brincando de bola ali dentro. Isso é muito legal, né? Bom de ver. E aí agora nós estamos já de volta ao centro,
né, de Comendador Venâncio, mostrando aí o Centro de Fisioterapia Venancense. E agora nós estamos saindo aí e pegando então a Rua Maria Augusta, mostrando outro trecho, né, que sai aí do centro de Comendador Venâncio. Nós vamos estar mostrando aí para vocês agora uma vista da Rua Maria Augusta e da Rua Geraldo Rosmaninho, né? E aí agora aparecendo a Igreja Batista de Comendador Venâncio, que está situada bem aí pertinho do centro. E nós vamos então seguindo com esse vídeo, lembrando a você de se inscrever no nosso canal, deixar seu like, deixar seu comentário. E agora nós estamos então pegando a Rua Presidente Sodré e nós vamos ali mostrar a Igreja Assembleia de Deus que tem nessa rua. Nós damos prioridade a mostrar as igrejas da região, né, tanto católicas como evangélicas, porque são pontos importantes, né, que cuidam da fé desse povo e anunciam Deus, né, anunciam Jesus Cristo. Então nós mostramos. E aí agora nós saímos de frente à Capela São Sebastião, aí no centro de Comendador Venâncio, e seguindo aí até o final da Rua Presidente Sodré, e nós vamos então atravessar ali a rodovia Presidente João Goulart, indo em direção à usina hidrelétrica. E aí agora então nós estamos indo aí em direção à companhia, né, de eletricidade, a usina hidrelétrica, né, que segundo a história foi criada no ano de 1913 por Nicolau Bastos Filho e o francês Julien Derenne. A companhia Força e Luz Norte Fluminense, usando a Cachoeira da Fumaça, no rio Muriaé, que pertencia ao próprio Nicolau e ao José Cerqueira. No ano seguinte, a empresa passa a fornecer energia para a Laje do Muriaé, Iracema, Santo Antônio de Pádua, Pirapitinga e Tombos. Mais tarde, né, abrangendo outras localidades vizinhas. Em 1928, o prédio original foi ampliado, dotado de 3 geradores de fabricação suíça. Então nós estamos chegando aí na sede lá dessa hidrelétrica que nós vamos estar mostrando para vocês. Lembrando a vocês que em Itaperuna nós temos a Escola de Violão e Teclado. Você não pode perder essa oportunidade de estudar violão, teclado e canto com o professor João Carlos Ribeiro, que fica na Rua Santos Dumont 250, atrás da Rua General Osório, perto da pracinha Santos Dumont. Dê uma chegada até lá, nós estamos lá de terça a sexta-feira, de 8 da manhã às 12 horas, e depois das 14 até as 22 horas. Você escolhe um dia da semana e uma hora para você estudar e nós vamos estar te atendendo da melhor forma possível com um aprendizado rápido e eficiente. Aí a propriedade da Companhia Energética Paulista, né, é entrada proibida. Nós estamos aí mostrando de longe a hidrelétrica de Comendador Venâncio. As imagens lá ao fundo, né? O rio Muriaé, tendo ali uma queda d'água, onde gera energia elétrica aí para abastecer vários lugares aí da região aqui noroeste fluminense. Aí outra tomada de imagem, né? É a distância que nós estamos fazendo. Mostramos alguns ângulos aí. Você está assistindo então a série Andando Por Aí no canal TV Noroeste RJ, na apresentação aqui do amigo João Carlos Ribeiro. E você está convidado a fazer parte aí do nosso canal, né? Se inscrevendo, deixando aí seu comentário, dando uma sugestão aí sobre qual local que você gostaria de ver aqui na série Andando Por Aí. Esse canal pretende continuar fazendo vídeos não só da região noroeste, mas de várias partes do Brasil. Aí você está vendo uma imagem mais ampla, né? Lá da região da usina hidrelétrica. E nós estamos então hoje em Comendador Venâncio, contando um pouco da história desse lugar, né? Que faz parte do município de Itaperuna. É o quarto distrito do município de Itaperuna. E agora nós vamos sair daí e vamos em direção ao UBS. E nós estamos aí saindo da rua Nicolau Bastos e subindo a ladeira dos Garcias, em direção à UBS, Unidade Básica de Saúde Comendador Venâncio. Nós vamos estar mostrando para vocês aí uma vista panorâmica
dessa UBS, que é um posto de atendimento médico ali de Comendador Venâncio, que dá assistência ali à população. É um negócio muito interessante ali para o distrito, né? Que a prefeitura criou esse centro ali para dar atenção para os moradores da localidade. Aí nós estamos chegando então ali na UBS, ali tem uma ambulância estacionada, né? E aí você está vendo o prédio então da Unidade Básica de Saúde de Comendador Venâncio, que é o quarto distrito do município de Itaperuna. Aí a placa, né, de inauguração, você pode ler aí com detalhes, né? Pode parar o vídeo e dar uma lida legal. Aí uma visão panorâmica do local. E nós estamos chegando então já ao final desse vídeo. Queremos agradecer a você pela audiência, por você ter ficado até aqui com a gente. Muito obrigado pela sua audiência. Deixa o seu like aí, pega o link desse vídeo, compartilha lá no grupo do WhatsApp, no grupo da família, manda para os parentes, manda para os amigos, né? Faz aí uma divulgação para que Comendador Venâncio possa ficar bastante conhecido aí em todo o Brasil. Muito obrigado a você que ficou até aqui. E agora nós vamos para a estrada, voltando para Itaperuna. E aí, pessoal? Gostaram de ver Comendador Venâncio, quarto distrito do município de Itaperuna? Legal, né? Nós vimos ali as igrejas, nós vimos as praças, nós vimos também a estação, né? Uma estação bonitinha, antiga, né? Que é uma história de Comendador Venâncio. Fomos lá na usina hidrelétrica, muito legal isso, né? Fornecimento de energia ali para vários lugares a partir daquela usina. É muito bacana. Bom, conhecemos então o Comendador Venâncio, o quarto distrito do município de Itaperuna. Nós estamos agora terminando o vídeo. Muito obrigado a você que assistiu, a você de Comendador Venâncio que me recebeu tão bem, tá? Pessoal bacana, o Maurício lá que me deu umas dicas legais, inclusive da usina. Abração, Maurício. E a gente volta em outra ocasião fazendo mais coisas aí em Comendador Venâncio. Obrigado a você que ficou até o final desse vídeo, dando essa audiência para nós. Se inscreve no canal se ainda não se inscreveu, dá uma olhadinha na descrição desse vídeo e estamos juntos aí até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tudo de bom para você. Deus te abençoe.